Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. Clique Noite aqui na Câmara dos Vereadores de Santo André. Hoje acontece o evento em homenagem ao Dia do Contabilista. É um evento que todo ano a gente vem participar. Evento que é promovido pelo Sincos, o Sindicato dos Contabilistas. Ao meu lado, Antônio Carlos, que é o diretor do Sincos de hoje, homenageado. E o Celso Carlos, que é o presidente do sindicato. Celso, Antônio, boa noite. Boa noite. A gente sempre tem que deixar muito claro a importância do profissional da contabilidade. Por isso que todo ano a gente faz questão de vir registrar esse momento aqui na Câmara, porque vocês são profissionais de muita importância para todos os empresários, principalmente. Mas a pessoa física também, porque necessita às vezes fazer seu imposto de renda, precisa conversar com o contabilista. Por isso que a gente hoje está aqui mais uma vez, aonde tem a sua figura como homenageado. Parabéns, Antônio Carlos. Muito obrigado. É uma honra estar aqui. Realmente tudo que você falou é a mais absoluta verdade, tá? As informações que nós prestamos para os nossos clientes, para os empresários, para o setor público, são de muita relevância, né? E a gente reconhece, nós sabemos o valor da nossa profissão, né? Por isso que é uma profissão que exige estudos permanentes, né? Com as mudanças legais que acontecem quase que diariamente, então a gente tem que estar muito atento. E realmente é bastante difícil, mas também é bastante gratificante. E hoje é uma honra estar aqui, ser homenageado pelos colegas, né? Com gente tão valorosa, né? Então realmente é uma alegria muito grande. Claro, mesmo porque já muitas figuras importantes do segmento da contabilidade já passaram por esta Câmara e também foram homenageados. Né? Sem dúvida, sem dúvida. Sempre bom se lembrar, ainda mais em vida, né? Sim, ainda mais em vida. Foi citado aqui o doutor Zoilo, que efetivamente é um professor de todos nós, né? Eu, quando iniciei na contabilidade, iniciei com ele, né? Então, realmente, ele é um guia, né? E realmente, quando o Ari falou do Dr. Zoilo, eu realmente fiquei feliz por essa lembrança, porque realmente ele foi um guia. Então, está aqui hoje recebendo uma homenagem que ele recebeu merecidamente, com muito mais mérito, inclusive, né? É uma alegria e uma honra. Mas tenho certeza que seu nome foi colocado justamente também pela justiça. Muito obrigado. Não tenho dúvida disso. Isso. Celso, boa noite. Eu fiz uma introdução, eu falei, claro, sobre o profissional ser importante para o empresário, ser importante também para muitas pessoas físicas que fazem o seu imposto de renda, mas é claro que eu só fiz uma pequena colocação na introdução para que as pessoas que não utilizam, às vezes, o profissional de contabilidade possam ter uma ideia da importância de vocês, porque, lógico, que não está apenas parado no imposto de renda, muito pelo contrário. Não, o trabalho é muita coisa. Só quem utiliza o serviço de vocês sabem disso. É verdade. É uma gama muito grande de serviços que nós prestamos, né? Para empresas, pessoa física e tal. Nós oferecemos também no sindicato cursos profissionalizantes, quer dizer, esse pessoal novo que está chegando no mercado, para saber como funciona, para lidar com tanta mudança de lei que nós temos praticamente diariamente. E haja mudança, né, Tom Carlos? É muita coisa. Então, é um absurdo o que muda as leis aqui no Brasil. Então, a gente tem isso, a gente procura mostrar para a sociedade, buscar na sociedade, na legislação,
a forma de como fazer isso, de cumprir a legislação, de regular entre a empresa e o fisco, o modo melhor de fazer, quer dizer, as saídas, as coisas legais para fazer uma coisa transparente e que não tenha problema para nenhum lado, no âmbito do fisco, no âmbito do empresário, ou que a pessoa física, né? Em linhas gerais é isso. É. O nosso sindicato tem uma particularidade, não é um sindicato de empregados, é um sindicato de profissionais liberais. Nós não estamos lá, nós não nos reunimos para reivindicar salários, as nossas reuniões são para crescimento profissional e para uma relação com o poder público, que é a interface entre o profissional da contabilidade e o poder público é constante. Então, essa é o objetivo do sindicato, é o engrandecimento do profissional. Nós estamos com o Celso Carlos Antônio Carlos, presidente do Sincosa e homenageado, também diretor da entidade, homenageado nessa noite, dia do contabilista. Parabéns. A gente gosta muito de vir nesse evento porque a gente consegue transformar um pouquinho a importância de vocês em alguns minutos, o pessoal poder conhecer um pouco mais do trabalho e saber disso, que vocês realmente são fundamentais para qualquer empresa, independente do tamanho dela, qualquer empresa. E a gente sempre fala, consulte um contabilista. Né, a gente sempre orienta para que as pessoas procurem seu contabilista. Você não tem? Tem vários. Aqui nós temos ótimos profissionais. Muito. Então, consulte o contabilista, porque com certeza ele vai ajudar muito a resolver o problema. Ainda mais hoje com a internet, que a pessoa entra lá. Ah, eu acho isso. Quer fazer facinho. Sozinho? É. Facinho. Né? Aí vai fazer, aí tem o prejuízo tem citado, prejuízo. Tem muita dor de cabeça. Muitas, a maioria das vezes, financeiros. Né? Obrigado, Celso. Muito obrigado, Antônio. Parabéns, obrigado. Sucesso para vocês. Obrigado. Music, please, my tray. Watch me forget about missing you. Oh, oh, oh. E a gente continua aqui na Festa dos Contabilistas, hoje na Câmara dos Vereadores de Santo André, o Ari Silveira e o Glauco Pinheiro, homenageados também nessa noite, contabilistas, meu grande amigo, parabéns, parabéns pela homenagem. Você foi homenagem pelo vereador, né? Porque aqui foram duas homenagens diferentes. Isso mesmo, obrigado. Foi pelo vereador. Fui pego de surpresa, né? Mas acho que estragaram a surpresa dele ontem à noite que me ligaram. Ligaram e falou, você vai ser homenageado. Não, andaram pedindo currículo, tudo aí, eu desconfiei alguma coisa. Tem algo de estranho, né? Estranho, mas na verdade fui pego de surpresa, né? Mas fico muito contente pela homenagem. Né? Claro, foi pelo vereador Lucas Zacarias, né? Vereador, inclusive filho do vice-prefeito Luiz Zacarias, né? Que sempre está com vocês, independente de qual evento seja, né, Ari? Boa noite. Boa noite. Independente de qual evento seja, o Luiz Zacarias ele prestigia, agora trazendo o filho que agora é vereador pela primeira gestão. Sim, um relacionamento profícuo de muitos anos e hoje essa homenagem é gratificante. Depois de algumas décadas na área contábil, com a ajuda de muitos profissionais, de muitos colegas, esta homenagem, então devemos muito a eles. Claro, inclusive a gente todo ano vem, faz questão de prestigiar esse evento, como eu falei agora na outra entrevista, porque a gente mostra um pouquinho desse trabalho importante que vocês fazem, né, não só frente ao sindicato, mas principalmente o trabalho do profissional de contabilidade. Né, que a gente precisa sempre valorizar o trabalho de vocês, né? Não, sem dúvida. As condições hoje da legislação estão postas para que você possa fazer uma contabilidade de qualidade. O cabedal legal hoje, com a harmonização ao padrão internacional, existe. E, portanto, se você quiser entregar ao seu empregador, ao seu cliente, uma contabilidade de qualidade, contabilidade gerencial principalmente, é absolutamente possível. Hoje está mais fácil? Apesar de toda essa complicação de leis, atrás de leis que são colocadas no Brasil, como disse na entrevista passada o Celso Antônio Carlos, né, de que é praticamente diário, tem mudanças, tem alterações, tem introduções, mas mesmo assim a gente diz que hoje está um pouco mais fácil de se trabalhar com esse segmento? Não, está mais fácil principalmente no sentido de utilizar a contabilidade como ferramenta de gestão, okay. Porque os recursos tecnológicos são incomparáveis com os do passado recente, inclusive, e, portanto, o mercado requer esse tipo de trabalho e é possível fazer. E temos conseguido fazer. Maravilha. E aqui o Glauco, que é da gestão, da geração nova, melhor dizendo. Né, Glauco? Já vem já com uma...
uma nova visão, mas com a experiência desse pessoal todo. Hein? Sim, a experiência deles conta muito, né? A gente teve sempre o apoio do Zoilo, né? Doutor Zoilo Pai, lá no início, né? Que sempre... Uma figura unânime, né? Sim, unânime. E do Nelson Pinheiro da Cruz, Pinheiro, sem dúvida, lembremos aqui. Sim. Então a gente teve muitos colegas que nos ajudaram muito no passado, né? Que a gente vai dando sequência aqui no trabalho, né? O Ari, o professor, né? Sempre com a gente também, então dá o apoio. E a gente procura, né, seguir os passos deles para poder honrar a classe e ajudar sempre a sociedade, os entes públicos, né? Fazer toda essa mudança. O atendimento é o terceiro setor, sim, sim. Que o Glauco faz muito bem feito e uma abrangência grande. Qual é o desafio da profissão? Toda profissão tem o seu desafio. Tem as vantagens, as virtudes, mas tem também o seu grande desafio. Qual que é o desafio da profissão, do contador, do contabilista? Queria saber de vocês. Ah, não. O desafio é você aliar três grandes pilares. O técnico, que as mudanças são grandes e há complexidade mesmo. A ciência contábil não é fácil. A legislação tributária brasileira, como dissemos. Os aspectos da tecnologia da informação e a gestão de profissionais, gestão de pessoas. Então você tem que ter um trabalho que leve a o que nós chamamos de corpo, mente e alma, equilibrado. Uma área sozinha, ainda que muito eficiente, por si só não leva você a um padrão elevado de uma contabilidade superior. Podemos incluir mais algum item ou uma outra visão nessa definição do grande desafio ou dos principais desafios do contabilista? Acho que a grande mudança é que a gente deixou de ser aquele, né, guarda-livros antigo, ou passamos por uma transformação que éramos vistos como fazedores de guias, né? E hoje a gente tem que estar muito mais atrelado à gestão do cliente, para a gente ter um bom resultado na nossa informação, agilidade, né? Então, como o Ari falou, tecnicamente a gente tem que estar sempre à frente, porque as legislações estão mudando muito rápido, né? Com muitas surpresas. A tecnologia da informação, né, também ela ajuda. E você tem que estar à frente também, porque senão você não consegue fazer a entrega do que você prometeu para o teu cliente. E você tem que estar no teu cliente, né? A mudança é você virar um consultor, um gestor junto com o teu cliente, para que você possa dar um melhor resultado para ele. Uma ação mais corpo a corpo, mais presencial também junto ao cliente, é isso? Sim, sim. Exatamente. É fundamental atualmente. Exatamente, é nos valermos das novas tecnologias, mas não abrirmos mão do relacionamento e conhecer o cliente profundamente. Aqui são dicas. Na primeira entrevista com o Celso Antônio Carlos, agora com o Glauco Ari, são dicas. Se teu contabilista não faz isso, conversa com ele. Tem algo de errado aí, porque aqui nós estamos falando com grandes nomes da contabilidade do ABC e principalmente hoje de Santo André. Então vale a pena vocês ficarem atentos aí, tá bom? Obrigado, meu querido Glauco. Obrigado, Ari. Parabéns pela homenagem, tá bom? Sucesso para vocês. Obrigado. Obrigado. Nós que agradecemos. Obrigado. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. Saturday in 1990.
Clique Noite, hoje aqui em Santo André, estamos no complexo do Atrium Shopping, mais precisamente no Brookfield Century Plaza Business Santo André. Estou com o Edgar Tomás Pérez, o Edgar que também é investidor. Hoje é um encontro de investidores, pessoal. E a gente aproveita aqui hoje, Edgar, boa noite, meu amigo, para falar sobre tudo um pouco, sobre a qualidade do empreendimento, sobre a importância do complexo, sobre a novidade, porque no lançamento não tínhamos um outro no ABC, né? Porque esse lançamento já aconteceu há alguns anos, ou seja, tem muito para que falar. Exatamente. Mas principalmente com você eu quero abordar a questão da gestão. Ok. Né? Conte para a gente. Primeiro sobre a festa, sobre o evento, né? Sobre esse encontro de investidores, está muito bom. Muito é bom vocês encontrarem. Muito bom mesmo, exatamente. Primeiro agradeço a TV Mais por estar aqui com a gente. Isso mostra a importância do complexo. Você vê que é uma ideia antiga, conhecida como Cidade Pirelli. Na época do Celso Daniel. Na época do Celso Daniel, Daniel, eu participei muito por um período do Celso Daniel. E um sonho que se tornou realidade. Então é importante esse evento para mostrar que sonhos se tornam realidades e que a importância da nossa cidade para esse empreendimento é tão grande como ela. Porque aqui a nossa ideia é mostrar que negócios e através de trabalho, de uma boa gestão, faz com que o país possa crescer, né? E não então o business ele vem trazer, agregar à cidade essa capacidade de gestão e de trabalho, onde vai valorizar a cidade e a cidade está valorizando o nosso empreendimento. Hoje já existem alguns empreendimentos parecidos com o nosso, mas a diferença do nosso empreendimento em relação ao que tem no mercado, mesmo dentro do próprio ABC, a integração de gestão e a integração do próprio empreendimento. Nós vemos que o shopping é do lado, nós temos aqui o complexo tem de tudo, hotéis. Né? Tem tudo, né? Tem tudo. Tudo próximo. E a pessoa não precisa se deslocar, tudo está interagindo por partes internas. Então, a pessoa sai do nosso empreendimento, não vai tomar uma chuva, ele vai ter acesso às lojas. Ele entra por dentro em tudo. Ele entra, anda por dentro tudo. Então, foi bem planejado, pensando na comodidade do cliente. Onde é o cliente? Nós somos o cliente e nós somos também o fornecedor desse trabalho. Então, o pensamento e a construção desse empreendimento, ele foi muito bem pensado. A sua localização é estratégica, está no meio de duas grandes cidades industriais, que é Santo André e Mauá, né? E essa... Vias excelentes, Avenida do Estado e o Rodoanel. Estamos próximo do Rodoanel, quer dizer, o acesso à locomoção para você sair de São Paulo ou chegar para dentro de São Paulo, no questão ABC, ficou bem localizado. E fora a potencialidade das cidades, né? A questão terceira, que agora é uma grande força de movimento econômico, né? Então, o setor terceiro, que é o comercial. Então, aqui vai ter grandes médicos, grandes doutores, advogados. A área de prestação de serviço cresceu muito, né? Exatamente. Então, a área de prestação de serviço é muito importante hoje. O terceiro setor, que nós conhecemos, é hoje que está conseguindo acumular e crescer maior capacidade de valor agregado. Agora, você citou que essa parte do Cidade Pirelli você acompanha, por quê? Então, na verdade eu nasci em Santo André. Logo no comecinho, quem pegou agora no começo da entrevista, ele falou, não, porque eu acompanhei a história do Cidade Pirelli com o Celso Daniel, isso eu também acompanhei como repórter, né? Faz tempo que eu tô como repórter, olha só, mas eu quero saber por quê. Então, como o Andrense da Gema, como eu coloquei, eu acredito na potencialidade do ABC paulista, né? Nós, quando tivemos a ideia de eleger o Celso Daniel na época, que era uma nova visão de gestão, né? E todos nós sempre acreditamos na gestão. A gente sabe que o país, a cidade tem potencial, mas muitas vezes você precisa ter uma gestão que potencializa isso. Então, quando nós começamos a participar junto da prefeitura do Celso Daniel, a gente viu que faltava na cidade um agregador onde pudesse vir empresários. Você tinha grandes empresas, mas você não tinha hotel, você não tinha o business, você não tinha outros... Não tinha o serviço como tem hoje. Não tem o serviço como tem hoje. Prestação de serviço. Exatamente. E aí a ideia era o quê? Agregar no mesmo espaço um facilitador para quem viesse para a cidade com um grande investimento, grandes empresários, agilizar a economia, ter um espaço agregado onde você tivesse um shopping, onde você tivesse uma área business, uma área de negócio, onde você tivesse uma área hoteleira. Hoje você vai ter dois hotéis de grande porte aqui, pelo Hilton, né? Então você vê que... Uma bela bandeira, maravilhosa bandeira. Exatamente. Então o complexo ele foi pensado para facilitar e dar comodidade ao seu cliente. Então esse complexo ele vem somar
e ser a cereja do bolo que faltava na cidade. Agora, a questão da gestão, né? Como é que vai ser a gestão disso tudo? Então, a gestão vai ser uma gestão compartilhada, né? Onde vai ter uma interação dos três empreendimentos, que vai ter um encontro dos gestores, né? Se você for ver, uma ideia que o Celso Daniel tinha de integrar cidades, é a mesma visão. Então você tem três empreendimentos distintos, que é o shopping, o business e a parte hoteleira. E vai ter momentos de encontro para poder harmonizar e dar uma coesão de gestão, potencializando cada vez mais. A gente está falando do complexo, mas a gente não pode dizer que aqui, a cerca de 150 metros, exatamente, nós temos aqui o residencial, sim, que faz parte de todo o complexo aqui. Exatamente. Né? Então, você vê, quando foi pensado... A gestão vai ser compartilhada. A gestão vai ser compartilhada, tá, sempre beneficiando toda a conjuntura. O que se definir, define-se pensando em todo mundo. Sim, na locomoção. Então, você vê, hoje é uma pessoa que tem um apartamento na parte residencial, ele está com um facilitador enorme. Porque ele pode ter um médico aqui, ele pode vir a pé hoje, para você se locomover, a parte de locomoção social, que isso é pensado, né? Carro, pegar carro, toda essa parte de congestionamento. Quer dizer, a cidade está sendo planejada para ter uma melhor locomoção. Que bom seria se a gente morasse ao lado do trabalho. Exatamente. Já pensou, você não precisa nem pegar o carro, que é isso que vocês estão proporcionando aqui através das salas que estão sendo vendidas ou locadas. Exatamente, é exatamente. Então, as salas são bacanas, de 33, são... 100 metros aproximadamente. Isso, tem salas de 33 metros, de 66 metros e 100 metros quadrados. Legal. Então, dá para atender toda a capacidade e todo o sonho de qualquer empresário que queira investir na cidade. Sim, sim, sim. Né? E olha, gente, a gente não está falando de valores, vocês estão percebendo, porque vocês têm que vir para cá, né? Conversar com a turma toda, porque valores também mudam. Às vezes a entrevista a gente faz hoje, grava amanhã, vincula depois. Então, o pessoal está vendo essa matéria, de repente, 15 dias depois. Então, para a gente não vai falar de valores. Mas eu sei do valor. E eu vou falar, muito, muito, muito atrativo. Vocês estão com um valor diferente do que se aplica no mercado, né? Sim. Bem mais interessante. Sim. Até o empreendimento ele se torna interessante. Sim. Então, com essa reorganização do mercado, hoje os valores comerciais que está sendo aplicado pela Brookfield é um facilitador para quem quiser investir. Sim, sim. Você vê, eu comecei com uma sala comercial e já estou indo para a terceira sala comercial, porque eu acredito na potencialidade do negócio, do empreendimento business. E se der, eu vou comprar a quarta sala agora. Que Deus lhe ouça. Amém, amém. Obrigado, Verigar. Eu agradeço. Parabéns, vocês estarem com a gente. Obrigado. Espero que a gente possa ser mais um aglutinador, um fomentador, claro, de serviços, de emprego, de economia para a nossa sociedade aqui. Não tenho dúvidas disso, tá, que vocês estão fazendo aqui hoje. Exatamente. Ué? Eu agradeço mesmo. Obrigado, tá? Verigar. Sucesso para você. Obrigado. Okay. E a gente continua aqui no Brookfield Century Plaza Business Santo André. Eu tô com o Gabriel agora, também investidor. Meu querido amigo, boa noite. Boa noite. A festa tá bacana. Tá, né? Mesmo, tá. O pessoal interage, fala de negócios, né, Gabriel? Isso, fechar negócios novos, interagir, se conhecer. A gente tá. A festa tá bem movimentada hoje. E o prédio ficou bonito, né? Ficou elegante. É o marco, outro novo marco de Santo André, né? Legal, e esse complexo é show de bola. Show de bola, é primeiro mundo, né? Elevadores de alta velocidade, para atender toda a demanda. Elevadores inteligentes. Inteligentes. É o primeiro prédio ter esse tipo de elevador aqui em Santo André. Segurança também de primeiro mundo, tudo de ponta aqui. Tudo que o nosso empreendimento merece. Eu acho que inteligente no elevador, inteligente... Na verdade, são vocês. Vocês são inteligentes, porque vocês investiram no momento certo, observaram o prédio, observaram, né, a importância de fazer essa região aqui crescer. Com certeza. Com certeza. Valorizou muito a região. É um bairro que está se valorizando por si próprio, em volta, com um empreendimento, um shopping próximo de Mauá, que é a 10 minutos de Mauá. Então, o pessoal que... Só tinha conhecido o Shopping de Mauá, agora tem mais opções. Em Santo André também, agora temos o terceiro shopping que é aqui. Um empreendimento comercial também muito bacana. Então, as pessoas conseguem investir. Shopping perto, poupa tempo perto. Então, quem montar um cartório aqui perto, no empreendimento, vai estar fácil aqui. Tudo facilitando para todo mundo. A entrada do shopping é do lado do nosso prédio. Do lado, vai poder comer aqui, né? Almoçar, jantar, passar um momento de descontração. Também aqui na Praça da Alimentação. Com certeza. Muito próximo.
do lado do shopping. Tem o acesso tanto por fora quanto para o nosso lado aqui. Então a gente consegue, há 5 minutos estamos dentro do shopping. Agora detalhe, a gente vê os investidores conversando. Vocês falam do que num momento desse? De como vai ser feita a gestão, do valor de salas, das possibilidades do pessoal vir buscar, o quê? A gente fala de ambas coisas, né? A parte de negócio, fechar novos contratos, falando dos empreendimentos, mostrando nossas salas para ver como ficou, a construção do empreendimento também, a gestão, como que vai ser feita, se precisa melhorar mais alguma coisa. E a gente, e outras, sempre precisamos melhorar sempre, né? Não existe aquele... A pessoa que se satisfaz com pouco sempre vai estar com pouco. Quem procura bastante sempre vai estar sempre batalhando, com garra, sempre querendo melhorar o seu próprio e o do próximo também. Sem dúvida. Detalhe, qual a vantagem aqui das salas? Preços bons. Falamos aqui que nós temos salas de 33, 60 e 100 metros aproximadamente cada uma. Isso. Mas o preço está legal? O preço é bacana. Tem a opção de você comprar metade de um andar, que é 700 metros. Então, uma empresa quiser montar... Existe a possibilidade de salas unificadas para aumentar o tamanho se a empresa precisar, de repente, de um meio andar. Então. Isso. Se ela conseguir comprar todo o andar, ela tem o privilégio de privatizar todo o andar dela. Lógico. Com a área comum, consiste do condomínio. Quer dizer, a partir de 33 metros, até um tamanho aí bem interessante, mais de 700, 800 metros, o empresário ele pode adquirir através de vocês. Isso. Bacana. Parabéns. Beleza. Parabéns. Muito sucesso para vocês. Nós estamos aqui no Business Santo André, mas na verdade é o Brookfield Center e Plaza Business Santo André, aqui na Giovanni Battista Pirelli 271, no Complexo Atrium Shopping, junto com a rede de hotéis que será lançado também, onde você pode vir conversar com todos esses investidores, comprar ou alugar, né? Com certeza. Comprar ou alugar. Tem a questão de hospedagem, alguém quiser fazer um negócio, a reunião se estendeu, pode vir no próximo dia, que tem um hotel do lado, pode se hospedar. Sim, sim, e aí sim, temos a TIM aqui próxima, temos outras empresas aqui próximas, que grandes, que precisam de hotel. O que ele está falando é uma verdade, várias grandes empresas, muitos benefícios, com certeza. Venham conhecer, está apresentado aqui o Brookfield Center e Plaza Business Santo André para você, e da Brookfield, hein, que dispensa comentário. Um empreendimento muito importante que Santo André ganha a partir de hoje, através de todos esses investidores que estão aqui. Kennedy, a primeira boutique de pães e doces do ABC. A qualidade de sempre, por um preço que cabe no seu bolso. Não deixe de conhecer. Saboreie também nossas deliciosas pizzas. Além dos conhecidos pães, bolos, doces, lanches e pratos rápidos. Kennedy, tradição e qualidade desde 1977. A TV Mais ABC, principal veículo de comunicação da região, inova e lança uma das lojas virtuais de variedades e presentes mais completas que você já viu. São diversas opções para você presentear com preços que só a TV Mais Shop pode oferecer. Acesse tvmaisshop.com.br e confira. Chegou a Open Negócios Imobiliários. Com perfil inovador, oferece grandes oportunidades em empreendimentos residenciais, comerciais, vendas e locação. Conheça nossa estrutura. Alameda São Caetano, Bairro Jardim, Santo André. opennegocios.com.br.